O Deus que fez o mundo e tudo que nele existe, sendo ele Senhor do céu e da terra, não habita em santuários feitos por mãos humanas. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do fuso horário e da hora também que você está assistindo esse vídeo. Estamos aqui para mais uma live e gostaria muito que, assim que você tomasse conhecimento desse vídeo, você compartilhasse ele com outras pessoas. E você que ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreva no canal, acione as notificações. Importante que você dê o seu like também, para que o vídeo ele possa ser recomendado para outras pessoas, tá bom? Quero mandar um abraço para todos, tá? Eu gostaria, nesse vídeo de hoje, colocar um áudio. Eu vou colocar um áudio de um ex-pastor. Ele fala da sua última fogueira santa. Ele fala sobre a sua última fogueira santa. Mandar um abraço para o Coelho Dias, de Moçambique. Moçambique está contigo, abraços. Tá? Um abraço para todo o povo aí de Moçambique, Angola, os países que falam a língua portuguesa, né? Também Eu Sou Espírito, ele é de Los Angeles, ou ela, né? Los Angeles, Califórnia, estamos online. Catine Timene, Deus abençoe o senhor e sua família. Nunca se canse jamais de denunciar essa escumalha. Abraços de Moçambique. Fernanda Apolinário, bom dia, bom fim de semana. Fábio Roberto, bom dia. Aqui na Bahia são 5h33 da manhã, 5h33 da manhã no Brasil, na Bahia. Então, por isso que a gente fala aí fuso horário, né? Bom, e se você quiser também apoiar o canal, né? Existem pessoas que às vezes querem apoiar o canal, querem ajudar de alguma forma. Então o Superchat é uma forma de você apoiar o canal, é uma ferramenta que o YouTube disponibiliza, não apenas para mim, mas para todos os canais, onde a pessoa ela pode ali fazer um cadastro e ela pode, através do comentário dela, fazer um apoio, dar um apoio. Então, eu agradeço as pessoas que têm dado apoio, né? E agradeço também aquelas que, por alguma razão, às vezes não pode, ou enfim. Então, nós vamos agora ouvir o áudio desse ex-pastor que fala da última fogueira santa dele. Vamos ouvir esse áudio. Deixa eu aumentar aqui. Então, vamos lá. Olá, Bispo Alfredo e todos que me escutam agora através desse áudio. Eu me chamo Caio e eu fui pastor da Igreja Universal aqui no Paraná, aqui na cidade de Curitiba, durante 5 anos da minha vida. E hoje eu quero contar para vocês uma experiência, tá? Uma péssima experiência que eu tive como pastor, tá? Em uma fogueira santa de Israel, que, aliás, foi a minha última fogueira santa de pastor, e após o término dessa fogueira santa, eu pedi para sair da igreja, tá? Eu pedi para sair, na verdade, da obra, ok? Eu ainda continuei na igreja depois que saí de pastor, e, na verdade, fui abandonar a igreja a partir do momento dos vídeos do Bispo Natan e também do Bispo Alfredo, tá? No qual eu agradeço demais aos dois, pois eles me ajudaram a abrir os meus olhos, a verificar que essa igreja, na verdade, não passa de uma seita,
tá? Não passa, na verdade, de uma empresa, né? Ou seja, a Igreja Universal do Reino de Deus, ela funciona nos seus bastidores como uma empresa, ok? E antes que qualquer pessoa possa me julgar, falar que eu fiquei 5 anos lá e agora eu estou jogando pedra, agora eu estou cuspindo no prato que eu comi, eu, como qualquer iordiano, qualquer bom iordiano, eu também pensava que tudo que era feito na Igreja Universal era direção de Deus, tá? Como eles não permitem que a gente leia a Bíblia, né? Nós somos ensinados a ler somente versículos isolados, então eu mesmo como pastor, eu nunca havia lido de fato a Bíblia, tá? E uma coisa interessante que depois que eu saí de pastor da igreja, que eu comecei a ler a Bíblia, não adiantava nada. Por quê? Porque a minha mentalidade era a mentalidade da Igreja Universal. Era a mentalidade que o Bispo Macedo e sua corja colocam na nossa cabeça. Então, eu li os versículos, porém entendia da forma que eu havia aprendido dentro da igreja, tá? Eu pergunto assim, quem é que gostaria de ter o cajado de Moisés? O povo, pois você tem. Agora é só você usar o seu cajado. 10 mil, traz aqui. 10 mil, traz aqui. 10 mil, traz aqui. Por isso que você vê que essas heresias dão tão certo, dão tanto resultado, são tão ardilosas, engendradas, planejadas, porque tem a sua fonte no laboratório do engano, na mente de Satanás. Então, antes que você venha falar qualquer coisa a meu respeito, tudo que eu fiz, eu realmente pensava que era a direção de Deus e que abençoava as pessoas. E nessa minha última fogueira santa, que eu estava como pastor, ali eu comecei a abrir os meus olhos, tá? Primeiramente, eu quero explicar como que funciona nos bastidores a fogueira santa de Israel. Se você que frequenta ainda a Igreja Universal, você vai concordar comigo, tá? Não tem como você não concordar, por quê? Porque o que eu vou falar aqui é a pura realidade, é o que acontece. Então, mais ou menos uns 2 meses antes da Fogueira Santa de Israel, os pastores, eles são reunidos, tá? Na minha época, eu saí da igreja em 2008, tá? Então, na minha época, todas as cidades aqui do estado do Paraná, a gente pegava ônibus, tá? E ia até Curitiba, ia até a Catedral. E nessa época que eu saí, eu estava na região de Umuarama, na igreja da cidade de Autônia, tá? Então, as pessoas dessa época aí de 2007, 2006, 2008, sabem quem eu sou. Então, assim, a gente pegava os ônibus, tá? E ia até a catedral aqui de Curitiba. E lá, o que era passado pra gente, tá? Era passado que depois daquela reunião, nós deveríamos trabalhar na igreja falando daquele determinado personagem que seria o personagem usado na próxima Fogueira Santa. Então, 2 meses antes daquele personagem, vamos dizer que o personagem é Abraão, tá? Seria Abraão. Então, no meio das pregações ali, isso 2 meses antes do início da Fogueira Santa, a gente já começava a falar de Abraão. Então, não importa que tipo de pregação a gente estava fazendo, a gente sempre citava Abraão. Então, para você ver como eles utilizam da psicologia também para fazer a cabeça das pessoas, tá? Então a pessoa fica ouvindo ali de Abraão, de Abraão, de Abraão. Quando começa a Fogueira Santa, e a Fogueira Santa é usada esse personagem de Abraão, então a pessoa já está familiarizada com aquilo, tá? Então, o que é feito, tá? Os pastores dormem na igreja, sobem monte, né? Só que tudo isso, pessoal, tudo isso é em troca do dinheiro, tá? Os pastores, eles fazem isso para ter um argumento para poder pedir dinheiro para as pessoas. Hoje eu vejo dessa forma, né? Naquela época, eu pensava que, de fato, a igreja tinha que crescer financeiramente para ganhar mais almas, tá? Isso eu pensava naquela época, quando eu estava no engano. Hoje eu sei
que era para bancar as empresas da igreja, o conforto do Bispo Macedo e sua família, tá? Hoje eu sei disso, mas naquela época eu realmente pensava que as pessoas, elas tinham que dar tudo mesmo e que Deus ia prosperar de uma forma absurda. Tanto é verdade que quando eu entrei na obra, tá, a minha família, ela sempre teve uma vida financeira bem estável, tá? Então, quando eu estava de pastor, e eu estava de pastor auxiliar em Toledo, tá? Em Toledo, na cidade de Toledo, interior aqui do Paraná, com 13 anos de idade eu havia ganhado, eu e a minha irmã, a gente havia ganhado um apartamento cada um, tá? Eu tinha 13 anos de idade, eu já tinha um apartamento. E a lavagem cerebral, eu acreditava tanto naquilo, que um belo dia eu liguei para minha mãe, e eu falei, olha mãe, eu tô na obra, eu vou morrer aqui dentro, e o negócio é o seguinte, eu não quero ter nada no meu nome, porque eu não estaria bem com Deus se eu tivesse algo no meu nome, então assim, eu quero dar esse apartamento nessa fogueira santa aqui em Toledo. E obviamente, e graças a Deus, pessoal, que minha mãe, ela falou para mim, não filho, você não vai fazer isso. Quem te deu esse apartamento fui eu, então você passe para o meu nome, esse apartamento. E, na época, eu ainda tinha 17 anos, eu não queria confrontar minha mãe, e eu me senti bem de passar esse apartamento para o nome dela. No fim das contas, nem foi preciso passar para o nome dela, e o apartamento, enfim, é meu até hoje, graças a Deus. Porque se fosse pela lavagem cerebral que eles fazem, eu estaria sem um apartamento, tá? E um apartamento no valor de R$400 mil, tá? Então, assim, para vocês verem como... por que eu estou contando isso? Para vocês verem que eu também acreditava, tá? Eu também pensava que tudo aquilo era para Deus. Porque, como eu já falei, a gente não é orientado na Igreja Universal a ler a Bíblia com contexto. Nós somos orientados a ler a Bíblia por versículos, tá? E interpretar a Bíblia da forma que o Bispo Macedo passa. Então, o que aconteceu, tá? Voltando ao assunto aqui. Então, é trabalhado ali o personagem, tá? Os pastores já vão para a igreja com sede. Pode ver que qualquer fogueira santa, o pastor, ele fica como um leão, ele grita, ele faz, rola ali no altar, enfim. Tudo por quê? Porque ele sabe que apelando dessa forma, as pessoas vão sacrificar de verdade, tá? E, assim, eu cresci na igreja muito rápido, tá? Porque, assim, hoje eu sei que, infelizmente, tá? Mas eu era bom nisso, eu era bom arrecadador, as minhas reuniões lotavam, tá? Eu cresci muito rápido, com 18 anos eu já tomei conta de uma igreja. Então, tudo por quê? Porque eu acreditava tanto naquilo, eu dava minha vida realmente, as pessoas viam aquilo e retribuíam com as ofertas, né? Dessa forma que a gente ensinava, né, as pessoas, que ela vai retribuir para Deus dando a oferta dela, né? Então, as minhas fogueiras santas eu sempre dobrava, tá? Enfim, então eu cresci muito rápido dentro da igreja, tá? E agora, depois que eu contei tudo isso, eu vou falar dessa minha última fogueira santa de Israel. O que aconteceu, tá? Então, depois de trabalhar o personagem, como eu já falei, quando começou a fogueira santa, subi no altar, como diz o Bispo Macedo, revoltado, e falei para Deus que Deus tinha que mudar a vida daquelas pessoas, que era vida ou morte, ou Deus fazia ou Deus me matava, e as pessoas, todo mundo, praticamente, eu acho que, sei lá, de 150 pessoas que tinha na igreja, 130 pegaram o envelope, e foi aquela coisa que você que frequenta ainda já conhece, tá? Tudo isso daí é emoção ali do pastor, orientado pelo Bispo Macedo, tá? Pelo Bispo Macedo. Tem até um vídeo antigo do Bispo Macedo, onde ele fala que o pastor, ele tinha que ser o herói do povo, tá? Se ele quisesse crescer, ele tinha que arrebentar financeiramente, ele tinha que ser o herói do povo. Então ele tinha que rolar, ele tinha que gritar, ele tinha que fazer o que fosse preciso, ou seja, usar da emoção, tá? Então, assim, exatamente isso que eu fiz.
E na minha igreja tinha 5 ou 6 obreiros, tá? Eu comecei a fazer oração meia-noite, então o povo ia na minha igreja lá meia-noite pra gente orar. Eu fazia tudo que eu fui ensinado a fazer e que eu achava certo, tá, pessoal? E aí, depois dessa fogueira santa, tinha uma obreira nessa minha igreja, lá de Autônia, aqui no estado do Paraná, que ela trabalhava com costura, tá? E o que essa obreira ela fez, tá? Ela vendeu a máquina de costura dela e deu o dinheiro no envelope lá na fogueira santa. Tudo bem, né? Depois da campanha, essa obreira, umas 2 semanas, 3 semanas depois, essa obreira veio me procurar, tá? Ela veio me procurar e ela me disse o seguinte: olha, pastor, eu nessa fogueira santa eu dei a minha máquina de costura, tá? E só que é o seguinte, ela era a minha fonte de renda e até agora não aconteceu absolutamente nada na minha vida. Quando ela me disse isso, pessoal, eu realmente, assim, pela primeira vez, eu senti que aquilo ali, eu vi que aquilo ali não era algo de Deus, tá? Por isso que você vê que essas heresias dão tão certo, dão tanto resultado, são tão ardilosas, engendradas, planejadas, porque tem a sua fonte no laboratório do engano, na mente de Satanás. Não era algo de Deus, porque como que pode a pessoa pegar a fonte de renda dela, tá? A pessoa sacrificar isso no altar, entre aspas, né? Que hoje eu sei que é somente um palco, porque o altar é o nosso coração, é o nosso corpo, tá? E esse Deus não fazer nada, tá? Pela pessoa. Aí, o que eu fiz? A primeira coisa que veio na minha cabeça, olha como a lavagem cerebral que eles fazem, tanto nos obreiros, como nos pastores, como nos obreiros, é gigantesca. Primeira coisa que veio na minha cabeça foi o quê? O que eu tinha aprendido desde jovem, lá do grupo jovem, que se algo não dá certo, a culpa é nossa, é algum pecado que a gente tem escondido, enfim, é algum ressentimento, sempre, nunca é culpa da igreja, sempre é culpa da pessoa. E eu falei para ela que com certeza tinha algo de errado com ela, tá? Só que eu falei isso no automático. Dentro de mim, me deu aquela sensação ruim, sabe? Que eu estava enganando aquela pessoa. E de forma automática eu falei para ela: olha, obreira, com certeza é alguma coisa que a senhora está fazendo, porque Deus não falha, tá? E naquele momento, pessoal, eu pensava de fato que Deus estava na fogueira santa. Hoje eu sei que não, tá? E é por isso que eu estou gravando esse áudio, é para te ajudar. Você que ainda está nessa igreja, você que ainda está fazendo essa fogueira santa, tá? Isso é contra Deus, isso nega o sacrifício de Cristo. A fogueira santa de Israel, ela é totalmente contra a Deus, contra os céus, tá? Não faça isso. Você está tentando comprar a bênção de Deus. Tá? Você está tentando mover a mão de Deus com dinheiro. E isso, pessoal, não existe, tá? Se você der tudo que você tem, você não vai receber nada de Deus, porque Deus não recebe esse tipo de sacrifício, tá? E você vai ficar sem nada. Não vai receber bênção alguma e vai ficar sem nada. Então não faça isso, tá? Não faça essa besteira. Não faça o que eu quase fiz, que foi dar um apartamento de graça para esses cães gulosos, tá? Então, assim, depois que eu falei isso para a obreira, eu fiz uma oração pela obreira, ela estava muito triste, muito desanimada, porque pensa você, né, hoje você tem um trabalho, hoje você tem, amanhã você não tem. E aí, a primeira coisa que a gente pensa é como que eu vou pagar minhas contas no próximo mês, como que eu vou comer, como que eu vou pagar meu condomínio, meu aluguel, né? Cada um aí no seu nível financeiro. Então, depois que ela foi embora, eu me ajoelhei e orei. E eu falei para Deus: Deus, como é que pode? Né? Como é que pode a obreira estar nessa situação? E Deus me respondeu no mesmo momento, pessoal. Deus me respondeu naquele exato momento que ele não estava nessa fogueira santa de Israel, nessa tal fogueira santa de Israel. Por isso que João usa o termo filhinhos, não creais em todo espírito.
tá? Então, a partir desse momento, toda aquela lavagem cerebral que estava na minha cabeça começou a dissipar, começou a sair. E eu pude pensar, tá? Porque até então a gente é robô, né? Nós não pensamos, nós pensamos somente naquilo que o Bispo Macedo prega. Tanto é que se você vai lá na Igreja Universal, você só pode ler o livro do Bispo Macedo. Você só pode ler a Bíblia conforme o Bispo Macedo prega. Você não consegue, né? Você não consegue raciocinar, pensar naquilo que você está fazendo. Então, a partir daquele momento, eu comecei a raciocinar e eu vi que não era normal aquilo ali, tá? E aí, eu comecei a realmente, primeiro, a sair da obra, né, entre aspas, da obra, dentro da minha cabeça, e 2 meses depois eu saí de corpo, né? Eu pedi para sair dessa igreja, tá? Só que o que acontece? Para vocês analisarem como isso é demoníaco, tá? Essa obreira até hoje está lá na igreja, tá? 11 anos se passaram desse acontecimento e até hoje ela está lá. Está exatamente com a mesma vida, tá? A mesma vida. Então, essa obreira vem passando muita dificuldade há 11 anos, muito antes, tá? Mas isso estou falando depois desse relato que ela me fez, que ela não tinha recebido absolutamente nada. E aí, a partir desse momento, eu comecei a olhar a vida dos membros e dos obreiros, e realmente eu via todo mundo com extrema dificuldade financeira, no casamento, enfim, era uma bênção pequena aqui, mas a vida continuava a mesma desgraça. Então eu comecei a ver que algo estava errado, não só nessa campanha da Fogueira Santa, mas nas outras campanhas, porque cada semana que você vai na Igreja Universal é uma campanha. E essas campanhas não mudam a vida das pessoas. Simplesmente isso que acontece. O pastor, ele quer pegar um testemunho, simplesmente ele não tem. Nas minhas igrejas, nas igrejas dos pastores que eu conhecia, não tinha testemunho. Aí o que tinha que fazer? Tinha que passar na TV um DVD, tá? A igreja chegava a mandar DVDs para nós, com testemunhos de São Paulo, enfim, tá? Testemunhos que até hoje não sei se são verdade ou não, mas era o que a gente passava durante a campanha. Por quê? Porque nas igrejas não tinha testemunho de Fogueira Santa, tá? Então, como é que pode Deus estar numa campanha dessa e as pessoas a cada dia pior? Né? Eu ia atender as pessoas, todas elas estavam com dívidas, todas elas estavam destruídas financeiramente. Negar uma verdade comprovada biblicamente torna-se heresia. Todo pastor, pregador, movimento, livro, conferência que nega, distorce uma verdade declaradamente exposta na Bíblia, herege. E aí, até que o pastor ele abre os olhos, tá? Ele ora. Se o pastor é sincero, eu era sincero no que eu fazia. E eu orei, eu falei, meu Deus, o que está acontecendo? Né? Será que o problema é comigo? Só que eu olhava para o lado, os outros pastores também estavam passando a mesma situação, os sinceros. Tá? Então a gente conversava lá nas reuniões de pastores, a gente conversava, poxa, o meu povo lá está dessa forma, o outro pastor falava, olha, na minha igreja também, poxa, o que está acontecendo? E a grande realidade, isso acontece por quê? Porque não é pregado o evangelho verdadeiro na Igreja Universal. Simplesmente não é. É pregado um evangelho para ganhar dinheiro, tá? É isso que acontece. Então é claro que Deus não está ali, pessoal. Por trás de cada falso profeta, há o espírito do diabo. Não está ali. O evangelho, ele é para salvar a sua alma. Tá? O evangelho é para te tornar um cristão de caráter, tá? Você pagar suas contas. Quantas vezes eu mesmo preguei, infelizmente, mas pensando que era bom, eu falava para as pessoas, porque o Bispo Macedo ensinava isso para a gente, tá? Manda a pessoa não pagar aluguel, não pagar luz, não pagar nada e dá tudo. E dá tudo que Deus vai honrar ela, vai transformar ela em milionária. E você veja que a lavagem cerebral é tão grande, pessoal, que a gente não consegue pensar que
tá, mas como que Deus vai fazer essa pessoa milionária se ela não sabe nem falar direito, né? Se a pessoa não sabe se expressar, não tem ali uma especialização em alguma coisa. Como que a pessoa vai ser empresária se ela não consegue lidar com o próprio dinheiro dela, não consegue nem ser um bom funcionário? A lavagem é tão grande que nós não pensamos isso. A gente pensa que vai acontecer uma mágica e aquela pessoa que mora ali num casebre, de repente ela vai ficar ultra bilionária para glorificar a Deus. Né? Sendo que Deus nunca falou que queria ser glorificado na riqueza de ninguém. Então, pessoal, deixo esse meu relato aqui dessa experiência que eu tive na Fogueira Santa, dessa obreira que deu ali o seu ganha-pão e ficou na miséria, tá? Ficou na miséria. Então, e ela veio me questionar, e a partir daquele momento que eu comecei a raciocinar, a ver que o que eu tinha sido ensinado para fazer, eu tinha sido ensinado de forma errada. Eu estava passando para as pessoas algo demoníaco, algo errado, tá? Então, se você ainda está na Igreja Universal do Reino de Deus, saia daí. Você não precisa de um templo, você não precisa de pastores. Eu tenho muita história para contar. Foram 5 anos, tá? Eu tenho muita história para contar. Mas, nesse áudio aqui, eu queria só ter relatado o que acontece na Fogueira Santa, tá? Que é tudo dinheiro. Dentro das igrejas, pessoal, tem caderno do mês, tá? Tem caderno do mês. O pastor anota ali todo mês quanto deu de dinheiro. O pastor é cobrado, tá? O pastor chega lá na sede regional, a primeira coisa que o regional pergunta para ele é o seguinte: e aí, malandro, deu quanto lá hoje? Essa é a primeira, ou seja, é uma empresa, pessoal, é uma empresa, tá? E por que tudo isso acontece? Porque uma grande parte dos pastores foram ensinados que isso é de Deus. Se a igreja é de Deus, então ela dá muito dinheiro. Se o povo é abençoado, então a tua igreja dá muito dinheiro. É isso que nós somos ensinados. Então, você que fala, você esteve lá 5 anos, agora tá jogando pedra, como falam para o Bispo Alfredo, como falaram para o Bispo Natan Silva, tá? Só que você não sabe que o tamanho da lavagem cerebral que é feita na nossa cabeça. E até é só a tua sinceridade que vai te tirar dali. Senão você vai morrer. Como essa obreira que eu acabei de dizer, passaram-se 11 anos do que ela me falou, e ela continua na igreja, continua lá, tá? E continua com a mesma vida, e a pessoa não consegue enxergar, porque a lavagem cerebral é gigantesca, o medo que eles colocam, tá? Eu saí de pastor, só para finalizar, eu saí de pastor e continuei anos ainda na igreja. Eu só saí da igreja porque eu comecei, graças a Deus, a assistir as denúncias do Bispo Alfredo, do Bispo Natan. E aí que eu vi que tudo que eles falavam era verdade, porque eu tinha vivido, ninguém tinha me contado. O que eles falavam era verdade, é o que acontece nos bastidores da Igreja Universal. Foi ali que eu, através desses vídeos, que eu me libertei de verdade, porque senão eu estaria lá até hoje. Eu só saí de pastor, mas continuei dentro da igreja, que é o trabalho que eles fazem. E aí eu comecei, normal, a dar dízimo, eu fazia a mesma coisa, tá? Então, para vocês verem. Então, eu sou muito grato à vida do Bispo Alfredo, do Bispo Natan, porque foram eles que me ajudaram a, de fato, hoje ser livre desse evangelho falso. Então, eu vou ficando por aqui com esse áudio e eu espero que tenha te ajudado de alguma maneira. E se você ainda está na Igreja Universal e tem medo, falando que o diabo vai te matar, não se preocupe com isso, tá? O que você não pode sair é da presença do Senhor Jesus. Você não precisa de igreja, você não precisa de um homem, tá? De um pastor. O pastor e bispo das nossas almas é o Senhor Jesus Cristo. Então, Bispo Alfredo, muito obrigado por ouvir esse áudio, por poder colocar no seu canal, agradeço. Que Deus abençoe. E, se possível, né, se for necessário, eu quero, se eu pudesse, né,
eu queria gravar mais alguns áudios contando mais algumas coisas que eu tenho para falar para tentar ajudar as pessoas. Muito obrigado, que Deus abençoe, um forte abraço. Bom, você ouviu aí então o áudio do Caio, o ex-pastor, falou muitas coisas aí importantes, que nós também já relatamos aqui, mas é sempre bom que outras pessoas também falem, porque isso confirma que o que nós falamos é verídico, o que acontece lá dentro. E por que essas campanhas dessas instituições, essas denominações, porque não é só a Universal que faz, não. Outras também fazem, tá? Então, por que não funciona? Porque é simples. Se você ler esse versículo, que está em Atos dos Apóstolos, capítulo 17, o versículo 24, diz assim: o Deus que fez o mundo e tudo que nele existe, sendo ele Senhor do céu e da terra, não habita em santuários feitos por mãos humanas. Não habita. Né? É o que está aqui. Não habita em santuários feitos por mãos humanas. Ele não habita. E diz mais, nem é servido por mãos humanas, como se de alguma coisa precisasse. Então, por mais que essas pessoas elas façam, achando que estão fazendo para Deus, não estão. Porque Deus não é servido por mãos humanas. E esses líderes religiosos, eles vão insistir em dizer para as pessoas que elas estão fazendo para Deus e não estão. Por isso elas dão tudo e não recebem nada. Porque elas não estão dando para Deus. Elas estão dando para o homem. E o homem se utiliza do nome de Jesus, da palavra dele, para extorquir, para explorar essas pessoas. Então esse é o vídeo de hoje. Eu gostaria de lhe fazer um convite. Você que tem acompanhado os vídeos, você que tem acompanhado as denúncias, para você participar conosco aos domingos, 3h da tarde no Brasil, 8h da noite na Suíça e 7h da noite em Portugal. Então, 3 da tarde no Brasil, 7 da noite em Portugal, 8 da noite na Suíça. E aí você vê, por exemplo, você de outro país, qual é o fuso horário, para você poder saber qual horário. 3 da tarde no Brasil, aí você vê qual horário no seu país. Eu convido você a participar do estudo que nós estamos fazendo. Estamos aprendendo juntos. Vamos ler a Bíblia como deve ser lida, dentro do contexto temporal, do contexto do costume, da época, para quem estava se escrevendo, o que é para nós, o que não é para nós. Vamos ler da forma que se deve ler, para que possamos, então, aprender juntos. Nós estamos no livro de Gálatas. Todo domingo nós estamos estudando. Agora estamos estudando o livro de Gálatas. Estamos no capítulo 4. Vamos por capítulo 4. Reúna aí pessoas na sua casa, né? Vamos fazer desse estudo uma reunião em espírito e em verdade. Você pode reunir-se
com amigos, você pode reunir-se com os seus familiares, dependendo da hora, você prepara um café, você prepara um lanche, alguma coisa, ou também se não tiver nada disso, não tem importância, mas reúne as pessoas. E aí nós vamos estudar juntos o capítulo 4, nesse domingo agora, de Gálatas, capítulo 4. Tá bom? Eu quero desejar um excelente sábado para todos, um excelente final de semana para você e para sua família. Mais uma vez quero agradecer você que está inscrito no canal. Se você não é inscrito, se inscreva. Você que, por exemplo, ainda não deu o seu like, dê aí o seu like. É importante o seu like para que você ajude também a divulgar o canal. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, coloque o link lá na sua página do Facebook, envie no seu grupo de WhatsApp, enfim, você pode ajudar fazendo isso, divulgando, tá? O canal, dando like, enfim, compartilhando os vídeos, você já está ajudando, tá bom? E outra coisa, se você quiser, também dê o seu apoio quando nós estivermos aí ao vivo. Você pode dar o seu apoio através do Superchat. Tá bom? Que Deus continue abençoando a todos. Um forte abraço e vamos em frente.